Prontinho, galera, tudo desmontado, tudo verificado aqui. Então, tá meio bagunçada a bancada aqui, mas a desmontagem é bagunçada assim. Na hora da montagem vai ter a limpeza, vai estar tudo separadinho na bancada, tudo no seu devido lugar. Mas é aí, é isso mesmo. Engrenagens, rolamento, tudo ok. Sem novidades, sincronizado também. Eixo primário tudo ok também. Sem novidade, nada quebrado. Aí aqui começa os BO. Aqui tem que trocar os dois rolamentos, né? Inclusive já soltou até na mão aqui a gaiola. Já curou o pinhão, vai ter que trocar. Tudo ok, tampa aqui, daqui a pouco a gente vai começar a lavagem das peças pra já deixar preparada já para quando chegar as peças, né? Aqui, o rolamento secundário vai ter que trocar, o primário também vai trocar. E aqui as outras peças que estão com defeito. Engrenagem da quinta, por falta de lubrificação, né? Por conta de vazamento de óleo, chega azulou. Onde trabalhou sincronizado, azulou. Azulou aqui a engrenagem. Azulou a ponta da luva do rolamento de agulha da quinta marcha que vai aqui dentro. E os pedacinhos, os pedaços do rolamento, tudo cozinhado, tudo derretido, vai aqui dentro. Rolamento duplo da traseira, se trocar também. As duas luvinhas das tulipas, as duas luvinhas também partiu no meio aqui, ó. Quebrou. As duas frentes aqui. O garfo da quinta também vai ter que trocar. Olha o desgaste que teve no plástico, na ponta do plástico, ó, por falta de lubrificação. Entendeu? Vai ter que trocar. E é isso aí. Já marquei todas as peças que vai ser trocada. O patrão tá fazendo orçamento para poder passar pro cliente. E aí vamos aguardar chegar as peças e bora pra luta. Montar o bichão aí. Vamos ver se até terça-feira da semana que vem vai estar pronto. Hoje é quinta-feira, né? Até amanhã não vai dar pra encomendar as peças, vai comprar tudo original. E é isso aí. Bora pra outro. Fica com Deus aí, galera. É isso aí, valeu.